Muitos carros antigos lá dos anos 60, 70, 80 e 90 fabricados no Brasil e bastante conhecidos aqui, também foram vendidos lá em países do exterior. E muitas pessoas ficam abismadas quando veem que esses modelos foram vendidos com um visual totalmente diferente lá no exterior. Muitas vezes com um visual bizarro, pelo menos pra gente que conhece e já se acostumou com o visual das nossas versões nacionais. Alguns deles tiveram a sua vida estendida, ou seja, duraram muito mais lá fora do que aqui no Brasil. Você sabia que tanto uma versão do nosso Kadett como uma versão do Corcel foram vendidos até os anos 2000 lá fora, com mudanças bizarras no visual, e que a segunda geração do Palio, lançada lá nos anos 2000 e que saiu de linha aqui em 2004, foi relançada na China em 2011 e só saiu de linha lá em 2014? É isso e outras curiosidades que você vai ver nesse vídeo. Em meados dos anos 60, a Ford contava apenas com picapes grandes e caminhões em sua gama de veículos, além, é claro, do seu único carro de passeio disponível até então, o grande e luxuoso Ford Galaxy, lançado em 1967, voltado para o público de alto poder aquisitivo. Porém, a marca não tinha nenhum carro compacto para vender para o grande público, como por exemplo a Volkswagen, que vendia o Fusca igual água no deserto, e já era inclusive o carro mais vendido do Brasil desde 1959. Porém, em 1968, a Ford lançaria enfim o seu primeiro carro para o grande público, o novíssimo Ford Corcel. Porém, ele não havia sido projetado pela Ford, mas sim projetado pela Renault em parceria com a Willys Overland do Brasil. E o Corcel só caiu nas mãos da Ford porque ela adquiriu a Willys em 1967, quando o projeto do Corcel já estava em fase final de desenvolvimento, e a Ford só fez alguns ajustes na mecânica e visual do carro. Na verdade, antes do modelo chegar às mãos da Ford, estavam sendo desenvolvidas duas versões do projeto pela Willys e Renault. Uma brasileira, que viria a ser vendido pela Ford como Corcel, e uma versão francesa do Corcel, que seria vendida lá na França pela Renault, com o nome de Renault 12. E embora ele tivesse um design diferente do nosso Corcel, ainda lembrava bastante o nosso modelo. Se aqui no Brasil estava programado para ele substituir o Renault Gordini, vendido sob licença Renault pela Willys, a sua versão francesa iria substituir o Renault R8, que por sua vez nada mais era do que uma evolução do Gordini. O Renault 12 chegou na França um ano depois do Corcel, em 1969, e trazia motor de 1.289 cm³, que rendia 60 cavalos de potência, e teria uma versão perua, lançada posteriormente em 1970, que diferente da nossa Belina, que veio apenas na versão de duas portas, a da Renault viria na carroceria de quatro portas. Somente a versão furgão viria na carroceria de duas portas. Muitos só se lembram dessas duas versões do projeto, a brasileira e a francesa. A nossa versão, por exemplo, durou até 1986, com direito a uma restilização completa em 1977. Porém, houve outras versões que duraram muito mais tempo que a nossa e a francesa, que aliás foi fabricado até o ano de 1980, como é o caso da versão da marca romena Dacia. Mas e como o Renault 12 foi parar lá na Romênia? E por que foi fabricado pela Dacia? Na verdade, a Dacia, que ainda existe e faz parte do grupo Renault, foi fundada em 1966 pelo governo romeno, mas inicialmente não tinha nenhum tipo de acordo com a montadora francesa, e em uma tentativa de diminuir a dependência dos romenos de itens e bens importados de outros países, o governo abriu uma espécie de licitação para adquirir o ferramental para produzir um veículo no país, que fosse econômico, tivesse um bom espaço interno e que fosse barato. Outra exigência era de que as cilindradas do motor não fossem superiores a 1.300. Várias marcas tiveram interesse, como a Fiat, Alfa Romeo, DKV e Renault. Entretanto, foi essa última que acabou ganhando. Porém, ela não ganhou só porque os carros da marca eram os mais adequados para serem produzidos no país, e sim também porque a Romênia queria ter um bom relacionamento econômico com países da Europa Ocidental, e mostrar que era um bom parceiro econômico. O primeiro Renault e primeiro carro produzido pela Dacia foi o Dacia 1100, já em 1968, que era basicamente o Renault 8, produzido até o ano de 1971. A versão francesa do nosso Corcel, o Renault 12, seria lançada lá apenas em 1969, que por lá era chamado de Dacia 1300, com o mesmo motor e design do Renault e carroceria sedã de quatro portas. Inclusive, esse motor, de 1.289 cm³, foi utilizado também no nosso Corcel. O primeiro carro que derivou dele foi uma perua, que chegou em 73, e curiosamente em 1975, a Dacia lançava sua versão picape, um conceito incomum na Europa, ou seja, uma picape derivada de um carro de passeio, segmento que no Brasil, anos mais tarde, faria um enorme sucesso.
A picape era chamada de Dacia 1302 e posteriormente seria renomeada de Dacia Picape. E vendo seu design semelhante ao do Corcel lá do final dos anos 60 e início dos anos 70, dá para ter um vislumbre curioso de como seria a Pampa se fosse lançada lá no final da década de 60. Mas diferente da Pampa, que foi vendida apenas com cabine simples com tração dianteira durante 15 anos e também uma versão com tração 4x4, a Dacia 1302 foi vendida por 31 anos e teve ao longo de sua história versões de chassi, cabine dupla de duas portas e a de quatro portas. Além disso, ela também teve versões com tração dianteira, traseira e 4x4. Até motor diesel ela recebeu. Ela saiu de linha em 2006, obviamente extremamente defasada em relação às suas concorrentes, e foi substituída pela Dacia Logan Picape, que nada mais era do que uma versão picape da primeira geração do Renault Logan. Tá, mas e o Corcel francês da Dacia? Bem, ele foi produzido praticamente sem nenhuma atualização até o ano de 1979, quando a Dacia introduziu pequenas mudanças no modelo, e foi rebatizado de Dacia 1310, trazendo agora novos faróis circulares, lanternas e para-choques, parecido com a restilização que a Renault havia aplicado no Renault 12 em 1975. Mas somente em 1987 a Dacia realizou uma restilização profunda no carro, uma tentativa de manter um carro de quase 20 anos ainda competitivo e moderno, tanto nas versões sedã como também na versão peru e picape. Uma curiosidade é que também no ano de 1987 foi introduzida uma versão hatch, ou seja, a família contava com um sedã, uma perua, uma picape e um hatch, uma linha mais completa que a que tivemos aqui, visto que nunca foi lançado um Corcel hatch no Brasil. O sedã, o hatch e a perua foram produzidos até o ano de 2004, com algumas evoluções mecânicas e poucas visuais, e o design da sua carroceria em 2004 ainda remetia ao modelo lá de 1969, depois de 35 anos sendo vendido lá na Romênia, e mais de 2,5 milhões de unidades fabricadas. E nós estamos quase atingindo 40 mil inscritos aqui no Classe Automotiva, resultado ótimo para um canal que nem tem 2 anos, e que eu não imaginava que ia crescer tanto em pouco tempo. E se você gosta do meu trabalho aqui no YouTube, não se esqueça de clicar no botão de inscreva-se e deixar o seu like. Assim você me ajuda a continuar produzindo mais conteúdos como esse. E tem bastante coisa legal vindo aí. Outro carro nacional que foi vendido por muito mais tempo que aqui no Brasil, e claro, com modificações bizarras para deixar ele mais moderno, foi o Chevrolet Cadete. Lá na década de 80, mais precisamente em 1986, a montadora sul-coreana Daewoo fez uma parceria com a alemã Opel, que produziu o Cadete lá na Europa desde 1984, para poder fabricar um modelo lá na Coreia do Sul, em 3 versões diferentes, ou seja, o hatch de 2 portas e 4 portas, e o sedã de 4 portas, que jamais veio ao Brasil. O Cadete sul-coreano era vendido como Daewoo Le Mans, na versão sedã, e o hatch de 2 portas foi denominado de Daewoo Racer, e o de 4 portas era chamado de Daewoo Le Mans Penta 5. Uma curiosidade é que enquanto o Cadete brasileiro recebeu motores 1.8 e 2.0, lá na Coreia do Sul ele recebeu motor 1.5 de 89 cavalos, e isso se deve em razão dos impostos, que eram mais altos para carros equipados com motores de cilindrada maior. De lá esse carro foi exportado para diversos mercados e com os nomes mais variados possíveis, como Daewoo Fantasy, na Tailândia, e Daewoo 1.5i, na Austrália. O carro foi vendido na Coreia com o visual original até o ano de 1994, quando as versões hatch e sedã receberam uma profunda restilização na dianteira e traseira. A sua dianteira foi completamente alterada, e se visto de frente, nem era possível identificar que era um Cadete. Apenas a lateral e a traseira mantinham os traços do modelo original, recebendo novas lanternas, mais modernas e brake light, e foi renomeado de Daewoo Cielo, vindo agora com opções de motores de 1,5 litro, de 8 ou 16 válvulas. Por lá ele saiu de linha em 1997, um ano antes do nosso. Porém, não era o fim do Cielo, era o fim dele apenas na Coreia. Mas na Romênia ele teve uma sobrevida, de novo na Romênia. Por lá sua fabricação começou em 1996, quando o modelo já estava no fim de sua vida tanto no Brasil como na Coreia, sendo inclusive o primeiro Daewoo produzido lá. Ele vinha apenas na carroceria sedã, e em 2004, por conta das novas leis de emissões de poluentes, a Daewoo introduziu um novo motor de 1,5 litro de 8 válvulas do Daewoo Lanos, o mesmo carro que substituiu o Cadete lá na Coreia do Sul. Ele foi produzido até o ano de 2007 na Romênia, praticamente sem maiores atualizações visuais desde que foi lançado por lá, em 1996. Mas se você ficou impressionado ao saber agora que dava para comprar um Cadete sedã 0 km em 2007, pelo menos lá na Romênia,
é porque ainda não conhece a sua versão vendida no Uzbequistão, país da antiga União Soviética. Lá ele era vendido como Daihatsu Nexia, desde 1996, com motores de 1,5 até 1,6 litro, com direito a uma restilização em 2008, e recebeu o nome de Nexia 2, saindo de linha somente em 2016, 32 anos depois do seu lançamento original pela Opel lá em 1984. Outro modelo antigo que foi vendido aqui no Brasil e ganhou uma sobrevida em outro lugar com um visual bizarro foi a segunda geração do Palio, mas não na Romênia, e sim agora na China. A marca chinesa Zotye, uma divisão do grupo chinês Zeeyang, criada no ano de 2005, e que copia descaradamente modelos como Volkswagen Tiguan e Range Rover Evoque, comprou os direitos e o ferramental legalmente da Fiat para produzir o Palio G2 lá na China, em 2008. Dessa vez não foi uma cópia descarada, já que a marca comprou os direitos e o ferramental da própria Fiat. Porém, ele só foi de fato lançado no país em 2011, 7 anos após o Palio G2 ser descontinuado pela Fiat aqui no Brasil, em 2004. E não foi só o Palio, mas também a sua versão sedã, o Siena. O Palio chinês era vendido como o Zotye Z200HB, e o Siena era o Zotye Z200. A sua frente era muito diferente da nossa versão G2, que tinha faróis mais estreitos, porém a traseira ainda tinha as linhas do Palio antigo, porém modernizada. Ele podia vir com o motor Mitsubishi 1.3, de 16 válvulas com câmbio manual de 92 cavalos de potência, ou com um 1.5 de 118 cavalos automático. Ele ficou em linha de 2011 até 2014, quando a sua produção foi descontinuada. E uma curiosidade é que esse carro também foi vendido no Uruguai. Aconteceu coisa parecida com o Corsa B hatch no exterior, aquele mesmo lançado aqui no Brasil em 94, e que causou uma revolução entre os populares da época, já que era o mais moderno carro popular dos anos 90, que até aquele momento contava com Escort Hobby, Gol 1000, Uno Mille e o próprio Chevette, carro que o Corsa substituiu. E se aqui no Brasil o Corsa só recebeu uma restilização profunda em 2010, no caso do Sedan Classic, já que o modelo hatch havia saído de linha lá em 2002, lá no México, o Corsa hatch, junto com o Sedan, foi vendido de 1995 até o ano de 2012. Porém, diferente do nosso, ele recebeu restilizações que deixaram o carro no mínimo diferente. Lá ele era chamado de Chevrolet Chevy, e foi vendido com o visual do Corsa original até o ano de 2002, quando recebeu a primeira restilização, e o sobrenome C2, passando a se chamar Chevy C2, ganhando novos faróis em forma de gota, para-choques e nova grade dianteira. Já a sua traseira vinha com lanternas que remetiam ao modelo antigo, porém modernizadas. Inclusive a traseira parecia mais uma customização tuning do que uma restilização de fato. O seu interior misturou tanto o visual moderno da terceira geração do Corsa, como alguns elementos do Corsa antigo. Ficou muito bonito se comparado à restilização que ele recebeu lá em 2009, que ficou absolutamente bizarra e totalmente desproporcional, com uma grade estranha e enorme, e faróis que não casavam com o resto do design do carro. Já a traseira não teve muitas mudanças em relação ao modelo anterior, e com certeza era muito mais agradável de ver do que a sua frente. Mas e aí, qual desses carros você achou mais bizarro e qual deles você mais gostou? Deixa aqui embaixo nos comentários. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo com aquela pessoa que gosta de saber dessas curiosidades. E se você gostou de ver esse vídeo, provavelmente você vai gostar também de ver esse que está aparecendo aí na sua tela, sobre os carros nacionais mais raros do Brasil. Lá você vai conhecer versões que muito provavelmente você nunca viu na vida. Um grande abraço e até o próximo vídeo.